Do Zanconi sai melhor vencedor ba campeonato taekwondo Grand Dragon. No Coni Timor-Leste, o medalha o San Meansia. Competição Taekwondo Grand Dragon no Coni Timor-Leste nebe organiza husi do Zanconi Razik, final ona iha sábado ne. Competição nebe compete husi atleta Atustolu Resine do Zanconi Timor-Leste, maxai melhor vencedor, o total medalha Sanulu Resinrua, nebe osa meansia, muting ida no osa metanrua. Treinador do Zanconi, Nilton Lemus, dedica sucesso ne bania pai no fundador do Zanconi, Luis Lemus, nebe foi in husi kela mundo. Em primeiro lugar, eu quero agradecer. Auso agradece ba inama se rebema durante ne apoio do Zanconi. Colegas, na até se rebema suporta máximo ba do Zanconi. Eu agradece tebes. Não hava fatende ami do Zanconi durante preparação, durante fulantolo. Ni resultado ikus makane. Ami aturu kata ami zuarumu. No, piale dene, zuarumu dene, especial, ami infova, ami nyaman. Nebem a filha que está na mão maroma, mas minha foto, minha ansia, mas é a minha oferta, Bania, especial Bania. Havia tu sai sucesso, liu si na minha sponsor, no família Toma, no se la lua be, ato obrigado ba treinador, nebe sponsor na minha durante, o si sinto dasar to até agora, no am se la lua, fo obrigado ba minha sabonim, Luis, nebe filona iha depona ia pe mundu jane. Tira na bema ca atleta na mea ca mana nai, ita continua fona fatin a parabens basira, e sira la bele a sente ca tak sira mana ne, a sente sira ma ca iha leten liona, mai beten o hetan rezultat ne vidia, ten haraikan, ten disciplina, par horune ba o in futuro no tengi continua na fatin. Sira ma lakon, la bele a laran tariru, tamba oportunar los ohindet me veo oportunar nese ese tiempo se para evento tamba nema ni la con ohin ni bel hetan fali a experiencia ne bema ni ia para ba hor nivel hadian ni ni an rasi no mos ni bele esforzo pro de bele continua treno macas pro de bele tiro fali evento. Entretanto, segundo lugar e a competição ne Magdozan Dragon Wen Italy, o total medalha walu nebe osa mean tolu osa mutin rua no osa metan tolu. Terceiro lugar ocupa Husi Dozan Bemori, com medalha Osamian Rua no Osam Mutin Ida. Melhor atleta e a classe junior no Cadet Feto Romane ocupa Husi atleta Kemelita dos Santos Isaac, Husi Dozan Califórnia. Satoninho Emrey da Cruz Dozan Coni, Vanessa B. Ramalho Dragon Wenitelli, no Devinho C. da Costa Husi Coni Timor-Leste. Treinador Diakliu Monu ba Nilton Lemus husi do Zanconi, no árbitro Feto Diakliu ba Merlinda da Costa Suarez husi do Zan EZT. João Santos Balbino Gonçalves, reportagem desportiva. Retan informação factuais não atuais. Que tal haluha inscreva e ha canal RTTL, hanehan botão notificação. Fo comentário no fahetutan ba media social siraseluk.